Ai, pai. Ai. Vamos testar essa porra, nunca joguei com Lucario, mano. Vamos testar.
Caralho, eu gostei de jogar com essa porra, velho. What the fuck, mano? Fuck! Badabum. Toma, meu pai é gênio. Toma ali. Fuck!
Toma ali, pai é gênio. Ah, mano, faltou uma skill. Toma ali. Vamos testar.
fuck, velho? Caralho, que a porra desse filho da puta tá fazendo aqui, mano? Os caras não vêm ajudar, velho. Pô, os caras não saem do top, mano. Deus, velho. Caralho, parece que o time é cego, velho. Os caras estão aqui, mano. Caralho, olha essa porra, mano. O que os caras estão fazendo ali, velho? Cacete, os caras não vêm ajudar não, mano. Porra!
Caralho! Os caras estão atacando ali, velho. Porra, aí sim.